Ladies and gentlemen. Obrigada por estarem todos aqui, muito obrigada. Espero que já comeram qualquer coisa, tiveram fome até agora. Eu estou super ansiosa. Querem vir para aqui? Não querem passar? Ao final da vida, os amocos na casa.
pretty girl, but it pegou bem. Que vontade de chorar. Todas as meninas que não têm um pedido de casamento e têm um namorado ou que são solteiras apareçam aqui ao pé do saxofonista. Alle Mädchen, alle wunderschöne Mädchen. Wir haben noch vier Bänder zu verschenken, die mitmachen können, die Single sind, noch nicht verheiratet sind oder noch nicht verlobt, dürfen gerne mitmachen. Ja, leider, leider. Und bitte nicht schüchtern. Don't be shy. Was machen wir mit den anderen Bändern? Thank you.
solo testa e strappa. Poi. Marino. Thank you.
Obrigado. Oh,